tonight is that tipo da reparo nessa tropa aqui. Bora andar aqui. Cavalo em volta aí. Passar a câmera aqui pra mim. Fala, galera. Aí. Bora, dá, bora dar uma volta. Mostrar, mostrar até que o cavalo é forte. Chega a pena, né, velho? O bichinho já. O bichinho já é de bunda mesmo. Que isso? É, três. Isso é até bruto. Ô, cavalo. Só encostar esse pobre bichinho pula. Estiloso, ó. Filma aqui. Aí, ó, bora. Ué, aquele dia nós andou nele. Não, andou pro outro. Ah, foi no outro? Foi. Olha, é dois canarinhos. O vídeo vai sair ruim, fi. Cavalo seco. Se fosse o dava pra gravar melhor. Bora, bora. Vai. Pra onde? Vai, foi assim que ficava pra tomar. Pô, não, vai lá na frente. Mostrar esse cavalo aí. Deu uma dor de barriga nele. Ele passou mal. Aí, mas deu um jeito, mas deu uma aguinha pra ele. Mas aí deu um descanso. Ele foi. Não, foi o Júlio veterinário. É. Julião veterinário. Bora, chega o rei nesse cavalo aí. Como é que é o nome? Olha o jagunço aí no pé do vaqueiro. Jagunço! Jagunço! Vamos! Bora! Aô! Olha o coicinho do bicho, ó. Ó, peraí. Vai pra cá, amor. Ô, galão. Tá, porra. Uma putidinha de olha. Dá uma batidinha aí pra ver. Tá bruto. Bichinho aqui parece que tá mais bruto aqui, moçada. Tá nos nervos. Bora. É o destreza aqui, velho. Eu no meu pangarezinho aqui. Gadinha Olimba. O vídeo tá aí dando 4 minutos. Não, vai embora. De volta aí. Bora. Não deixa nós gravar com a pedaço. No final de volta. Tomara. Aonde? Eu.
Olha como eu gosto de bezerro dentro de quintal, eu nunca vi isso. Não é? Dentro de quintal. O outro aqui é mais bom, né? É, um pouquinho. Vai cair, Danilo, aí. Você tá louco? Olha os cocar no meio da rua, atropela. Jagunça. Brigar. O cavalo tá num galopinho ruim pra gravar, filho do céu. Você vai cair, Danilo. Cria vergonha na cara. No escuro. Vamos embora, trem. Ixi, não gravei, Júlio. O jagunço é de caça. Olha o tratorzão lá na frente, ó. Foi, tá indo embora. Você viu? Desmaiou, né? É, foi aqui nessa estradinha abençoada. Não desmaiou, não. Ele ressuscitou. Morreu e ressuscitou. Ai, ai. Jagunço. Eu tive que voltar pra trás por causa do cachorro tá me seguindo. Eu pensei que se esse cachorro chegar lá e vai brigar com jagunção. Rapaz. Poder, mostra o cavalinho seu aí, ó. Vou ver como é que dá um coice aí. Um coicinho seco. Peraí. O cavalo, o cachorro não perdeu não dá não, né? O cavalo já deu um coice com o cachorro voltou gritando pra dentro de casa. O cachorro de casa é bravo, filho do céu. E ele é bravo. Foi aqui, né, que o cavalo passou mal. Foi. É nós no filme, cara. Nós vai... aqui no meio da estrada, andando até agora nesse calorzão. Olha o boi querendo brigar aí, ó. Uma roupa, olha. Não. Eu vi que o rato ficou todo, perdeu o rato no meu varão, certeza. Olha lá, que esse boi é massa, velho. Olha o boizão aí, esse ó. Esse boi é massa, mas esse aí também. Olha aí. Nossa, filma, para e filma esse boi direitinho. Ó, ó. Querendo brigar com o outro cotoco? Filmar o rato aqui. É, cotoco. Olha o bichão lá, ó. Tá de vermelho não, né? Não. Só, ó. Olha esse aqui, o rato dele, ele tem radão, moçada. Deixa eu ver se eu... Deixa eu dar um zoom. Uma vez, tipo assim, no meu vizinho da roça lá, tem uma vaca que tem... Olha lá. O rabo dela é cotoco, né? Aí ela vai, tipo assim, tirar os mosquitos, ela só vai com o cotoco pra lá e pra cá. Ô, boizão, quer brigar? É isso aí, moçada. Ainda vai andar aí. Ainda vai dar uma andada aí que for aparecendo na venha, vai furando. Então falou pra vocês. Ah, vai, Dani, fazer pro isso, ó. O cachorro também já cruzou pra tomar banho, rapaz. Bem 13. Ah, vai, Dani, com o melhor cavalo do mundo, ó. Thank you.
agora dá água pra ele. Entendeu, né, moçada? Que miga que tem. Ó, oh, oh, oh. Tira esse cavalo. Nós no pelo aí de novo. Ah, o boi até agora tá lá. O boi até agora tá brigando. Posso ir lá com ele? Não é a fez que tinha que fazer? Aí, quer brigar aqui? Eu falo, aí, toma. Eu tô aqui com o cavalo, com o gordinho do Danilo. O Danilo tá com o cavalo ali, quase se morre. O chão aqui é bonito. É, mas ele tá com... E o cavalo atrás? Burrão aí, ó. Que bagulho ali é de quem? Nossa, ainda vai falar explicando sobre a banana, né, velho? Oh, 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 cavalo, filma aí, pô. Pera aí, eu tô pegando o celular. Aí, tira o dedo da frente. Tô com o dedo da frente. Não sou, não sou trouxa. Jagunção. A estrela do vídeo, jagunço. Tem que colocar na capa do vídeo, jagunço. Jagunção, jagunço de ouro. Ele tá tomando banho, né? É. Se refrescando. Tem chuva. Uma seca brava aqui. Uhum. E ó, que é tempo das águas, né, velho? Pois é. Dá pausa ali pra negócio. Opa, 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 não, pausa. Pausa. E hora? Yeah.